quero te mostrar uma mansão incrível de 10.461.000 reais. Uma mansão suspensa em Gramado, no centro da cidade. São 4 suítes, 314 metros de área privativa, 420 metros de área total. Mansão suspensa, apartamento mobiliado, decorado, altíssimo luxo. Tudo que você precisa é ficar comigo até o final. Quero te mostrar uma suíte maravilhosa que você vai se apaixonar. Vem comigo então. Meu nome é Diego Rodrigues, seja bem-vindo. Sou corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Então tá, gente, aqui nós já começamos no seu apartamento, na sua mansão suspensa, no living maravilhoso. Olha só, gente, ali tem um projetor. Ele coloca a sua televisão mais ou menos com 100 polegadas. Eu quero te apresentar detalhe por detalhe desse imóvel incrível, desde os acabamentos, desde a mobília dele. Mas antes, vem cá comigo, eu quero te mostrar algo incrível. Aqui é a porta de entrada do seu apartamento, tá, gente? Aqui, toda revestida com Roma Imperiale, tá, gente? Um detalhe de LED, o Skywalker esqueceu as espadas ali, né, o dente de sabre. E aqui, gente, ó, é o seu lavabanheiro das suas visitas. Olha que lindo. Todo também esculpido aqui, gente, ó. Home Imperiale aqui, também imóvel diferenciado. Uma mansão suspensa, um imóvel incrível. Ele tem automação também, nós vamos apertar ali o botãozinho, as cortinas vão se abrir, tudo vai funcionar aqui, extraordinariamente lindo. Aqui já tem até a lenha, gente, ó, para você usar na sua lareira. A lenha aqui, gente, ó, nunca foi usada, apenas um teste ali. Vem cá que eu vou te mostrar algo sensacional. Nós vamos lá ver a vista, mas antes nós vamos apertar uns botões, né? Eu amo apertar botão, você sabe. Então, deixa eu abrir aqui. Vamos lá. Ó, abri aqui, vem cá comigo, vamos lá. Assistir TV não, cortinas. Vamos abrir todas as cortinas. Olha lá, as cortinas se abrindo para você, minha gente. Vem comigo conhecer agora a vista do seu apartamento. Vamos começar pelo lugar mais lindo que é a vista aqui, gente. Olha o tamanho dessa sala, gente. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 pessoas para assistir televisão aqui. 10 pessoas assistindo o corretor da praia na Serra Gaúcha, né? Olha só que legal essa espreguiçadeira aqui, gente. Olha que da hora isso aqui. Imagina aquele friozinho de Gramado, né? Semana dos Namorados, junho, né? Você com a sua família, sua esposa aqui, curtindo a Serra Gaúcha, gente. Olha só, deixa eu te mostrar a abertura de alumínio anodizada, vidros duplo, tá, gente? Abri o vidro aqui, olha que já dá um barulhinho, tela anti-mosquito. Olha que vista sensacional, gente. E sem falar que a gente tá a 3 minutos de a pé, da Avenida Borges de Medeiros aqui, e bem pertinho do Hard Rock Café também, Rua Torta, todos os pontos turísticos praticamente. Esse imóvel é no centro, gente. Deixa eu te mostrar essa vista aqui que nós temos pro jardim aqui do condomínio. Olha só. Deixa eu ver pra você ver. Olha que linda a vista. Hoje o dia tá um pouco nublado, tá bem típico da Serra Gaúcha, tá só faltando frio. Sabe que no verão aqui a gente tem altas temperaturas, em torno de 25, 26 graus, mais ou menos, né? Eu sei que para alguns 25, 26 já é verão, né? Aqui não, gente. Aqui normalmente no inverno a temperatura média é 10 graus. Tem temperaturas abaixo de zero, tem possibilidade de neve esse ano, já vou dizer para você. Então se prepara que esse ano vai ser o ano da sua vida. Você vai vir aqui em Gramado, conhecer Gramado quem não conhece, vai comprar um imóvel quem ainda não tem. E vai ser um ano sensacional. Nós vamos conhecer, vamos fazer aquele churrasco maravilhoso, né? Comenta comigo aqui se você gosta de um churras gaúcho. Vou fazer para você. Então aqui tem a espreguiçadeira, tem uma sala aqui, gente, ó, de leitura, contemplação, quatro poltronas lindas, gente, ó. Maravilhosa.
Aqui nós temos já, temos uísque já esperando você, gente. Ó, até vodka aqui também. Você que gosta, né, de lembrar da praia caipirinha. Olha só. Aqui, gente, na sala de estar, a gente tem um tapete gigantérrimo, gente, ó. Gigante mesmo o tapete. Tem sistema de automação de som. Tem caixinha de som para tudo que é lado aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito aqui deu para contar. Lá na suíte também tem. Aqui, gente, olha, olha que legal essas poltronas aqui, gente. Nossa, é cromada, gente. Olha que lindo. Olha essa mesa de centro aqui, gente. Ó, tem uma lupa aqui, ó. Uma lupa com espanador e já era. Tendo lupa, é casa de bacana. Com espanador, gente, aí combinou tudo. Só falta mesmo você. Deixa eu te mostrar, então, gente. Então, a gente já viu aqui a sala de jantar, a sala de estar, a sacada. Aqui nós temos uma lareira para quem gosta de fazer fogo e ficar contemplando o fogo. Diz para mim, eu amo ficar olhando o fogo. Vocês não gostam? Faço fogo no fogão a lenha, às vezes, na lareira. E eu curto muito ficar olhando o fogo. A aventura mais sensacional é começar o fogo, né? Às vezes não é fácil. Então, a gente viu aqui essa parte de estar. Deixa eu te mostrar aqui a sala de jantar, gente. Olha que linda. Ó, 2, 4, 5, 12 lugares, gente. Olha que mesa sensacional aqui, gente. Linda, linda, linda demais, né? Olha só. Olha essas... Um tecido, gente. Nossa, um tecido, uma textura que eu nunca vi. Linda demais. Tem um espelhão grande aqui. Olha, tem mais duas caixas de som aqui da automação aqui também, gente, ó. Aqui também tem uma abertura que deu luminosidade aqui para o ambiente, para a sala de jantar. A gente tem à direita aqui, gente, uma cristaleira linda também. Olha só. Linda essa cristaleira. Aqui temos um aparadouro com um espelho, uns vasos, uma planta quase que é verdadeira, mas não é. Olha que da hora, gente. Imóvel incrível. Piso porcelanato acetinado, tá, gente? Esse aqui é um Portinari de 60 por 1,20, é o comprido, com charme aqui também. Aqui a gente já tem uma adega para você colocar os seus vinhos. Olha que linda. Aqui nós temos embaixo, então, a adega climatizada, ou uma cervejeira. Aqui a gente tem acesso ao iPad aqui, gente, ó, pra... Não quero tirar foto, pra gente tá fechando aqui as cortinas. Deixa eu só ver uma coisa aqui. As cortinas... Ah, travou aqui, vamos ver se eu boto a senha aqui, ó. Deixa eu botar a senha, você não pode ver, tá? Só se comprar o apartamento aí, pode ver. Ó, vamos fechar as cortinas? Vamos apertar esse botãozinho aqui, ó. Fechado, fechado, fechado. E fechado. Jantar blackout, fechado. Olha lá. As cortinas com blackout estão se fechando, minha gente. Olha que da hora. Bah, ficou muito mais charmoso assim o apartamento, né? O que vocês acham? Então vamos lá, vamos explorar o seu apartamento aqui na Serra Gaúcha, gente. Aqui então é um espaço gourmet, tá, gente? Onde você vai reunir os seus amigos, familiares, né? Churrasqueira, temos uma ilha maravilhosa, gente. Temos uma, acho que não sei se é um MDF, isso aqui que imita o marfim. Olha que lindo. Aqui um fogão cooktop exaustor, gente. Aqui já de última geração, redondinho, ó, tá aqui. Televisor para você fazer o churrasco e ver o jogo do Grêmio, né? Aqui a gente já tem, acho que é uma lava-louça aqui, ou é um refrigerador? Sou curioso, vamos abrir. Refrigerador aqui, temos dois. Aqui uma torneira daquelas monocomando de água quente e fria, gente, ó. Olha até com um botãozinho de... Essa aqui dá pra cantar. Qual música vocês querem que eu cante? Comenta aqui. Aqui já tem os nichos para temperinho, gente. Olha que legal. Aqui é um branco. Acho que esse aqui é o branco absoluto. Sabe me dizer? Não é branco absoluto porque ele tem uns detalhes aqui, gente. Ó. Isso aqui parece um celestone. Aqui um São Gabriel preto. Muito da hora. Olha que detalhe, gente. Sensacional. Aqui tem um televisor. E aqui tem um nicho para você colocar o controle. Poucos imóveis
pensam nisso na parte da mobília, né? E não sei como é que eles fizeram isso, porque aqui é parede, ó. Aqui é uma madeira, né? O MDF. Aqui a gente já tem uma mesa pro café da manhã, tá, gente? Aqui onde nós vimos não é a cozinha, vou te mostrar a cozinha. Armários aqui, espaçosos, nossa, esses armários, vamos abrir aqui, tô curioso. São todos laqueados, gente. Olha como é que abre isso aqui. Ah, ele tem coisa aqui dentro, ó. Não vou mostrar muito, mas olha só. Abre toda a peça, né? Bem diferente. Ali tem um detalhe de espera para calefação, se você quiser colocar. Aqui, então, é a cozinha, tá, gente, do imóvel. Você pode estar fechando ela aqui também, ó. Ela fecha tudo isso aqui. E aqui, então, é a sua cozinha. Torre quente, forno micro. Aqui nós temos um fogão industrial, uma Brastemp aqui, uma side-by-side, não, uma Active Brastemp. Lava-louça. Aqui, sim, gente, ó. É o mesmo granito. Torneira tá melhor, quente fria. Temos aqui a saboneteira, a calha úmida. Aqui a gente já acessa, então, as gavetas, gente, ó. Vamos ver que eu sou meio curioso, ó. Também todas elas são de melanina, né, gente, aqui. Olha que lindo esse gesso. Com LED. Aqui, à esquerda, a gente já tá acessando, então, a área de serviço. Olha o tamanho dessa área de serviço, gente. Grande, espaçosa, muitos armários. Máquina lave seca aqui, dá para colocar duas se quiser. Tem até um cabideiro lá, gente, ó. Aqui atrás de mim, mais armários também, ó. Ó, mesmo sistema, ó. Porta dupla. Ali é a entrada de serviço do apartamento, né, da mansão suspensa. E ali a caixa de energia, então, do imóvel, CD. Aqui o dormitório de serviço, né? Ou dependência de empregada também. Aqui também tem outro quarto, a gente tem um banheiro. E agora eu quero te mostrar a parte privativa do apartamento. Quero te mostrar os dormitórios. Você vem comigo? Então vem cá que eu vou te mostrar. Ó, aqui uma maçã. Caraca, são de porcelana, hein? Sensação única, pegar uma maçã de porcelana. Olha só, gente, então aqui a primeira suíte, deixa eu te mostrar. Aqui o banheiro dela, gente, ó. Banheiro já com uma cubinha que tá aqui, já com porcelana tá aqui. Aqui a gente acessa atrás o box dela. Chuveiro a gás, exaustor, ventilação forçada. Olha o tamanho do dormitório, gente. Gigante, hein? 314 metros privativo. É grande. Espera para split. Vamos ver a vista que a gente tem aqui. Deixa eu te mostrar. Olha só. Linda. E aqui, gente, também tem a possibilidade, tá, de você adquirir mais um box. Nós temos dois já. Dá para adquirir mais um ou mais dois, se você quiser. Aqui a gente vai acessar, então, a segunda suíte. Seja bem-vinda à segunda suíte. Ela é um pouco espelhada, a do lado aqui. Ó, aqui também o box está aqui atrás, também com chuveiro a gás, vidro. E a vista é bem parecida lá da frente. Ela é um pouco espelhada, né? Agora eu quero te mostrar a suíte principal, que é essa da direita, que eu já vou te mostrar. É linda demais, está decorada. Olha só essa aqui, gente. Essa aqui ela tem tipo um detalhe, tipo uma sacada aqui, gente, que você tem, então, tanto a vista lateral aqui, quanto a vista para as árvores aqui no fundo, gente, ó. Para a mata ali. Olha que da hora. Aqui também alumínio lotizado, tela de mosquito tá ali. Então tem esse detalhe aqui que dá para transformar num home office aqui tranquilamente. Ainda sobra muito espaço, gente. Que dormitórios imensos, enormes. Agora sim, quero te mostrar uma das suítes mais maravilhosas aqui de Gramado, da Serra Gaúcha. Totalmente decorada. Seja muito bem-vindo à sua suíte dos sonhos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Antes de ir lá na parte linda, quero te mostrar então aqui o banheiro. A gente tem duas caixinhas de som, rebaixamento em gesso. Nós temos aqui um armário, gente, ó, todo de vidro, ó. Pra você colocar as toalhas, colocar a toalha de rosto, toalha de corpo. Dá para colocar alguns,
shampoos, né? Colocar algo que seja bonito, que ajude a decoração e que seja também funcional para você usar. Aqui são duas cubas, cuba do casal, tá, gente? Olha que linda. Espelho grande com LED aqui em cima. Aqui a gente já acessa o chuveiro com gás, grande box, grande, com ducha higiênica também. Aqui atrás de mim a parte do sanitário, gente, ó. Bem espaçoso esse box aqui, rebaixamento em gesso, maravilhoso. Ali tem você colocar as toalhas, já tá instalado ali. E agora deixa eu te mostrar um detalhe, gente. Aqui a gente tem um closet onde você vai se produzir, gente, ó. Olha só quanta roupa que você pode estar colocando aqui. Muito espaço. Vamos abrir aqui uma gaveta, tô curioso. Vamos ver. Ah, para que serve isso aqui, gente? Alguém sabe? Ó, aqui tem outra. Vamos ver se você sabe, então, para que serve. Comenta aqui embaixo. Aliás, já se inscreve no canal, deixa aquele like, tá, gente? Pra gente bater e chegar aos 100 mil. Olha aqui um porta-joias, que lindo, gente. Pra gente chegar aos 100 mil inscritos, logo, logo aqui também. Uma abrindo na gaveta tudo aqui. Olha só, gente, vem cá ver a parte dormitório, papel de parede em tudo aqui, gente, ó. Lindíssimo. Olha só, gente, que magnífico esse quarto. Lindo demais. Uma banheira de imersão prontinha pra você. Uma cama casal, cabeceira estofada aqui, gente, ó. Televisor instalado, painel aqui, gente, de fora a fora, tá, gente, laqueado. Ar-condicionado split Samsung instalado. Olha só, temos duas caixas de som da automação aqui. Até no banheiro tem, não sei se você notou. Dá pra tomar aquele banho escutando aquele rock. Não sei quem que gosta, mas eu amo fazer isso. Principalmente em dias frios, né? Olha só que lindo, gente. Banheira maravilhosa do seu banho de imersão. Aqui já tem até o roupão, gente, ó, pro casal. É só vir, tá? E buscar a chave da sua mansão aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Se você quiser, pela automação, você aperta lá o telefone ou o iPad, você baixa toda a veneziana, ninguém mais te enxerga daqui. Sensacional, gente. Imóvel diferenciado. Se você gostou, comenta aqui, gostei desse imóvel. Comenta pra mim se você compraria. Mesmo se você não tem condição, comenta pra mim. Diego, compra esse imóvel correndo. Maravilhoso. Agora eu quero me despedir de você, desse lindo imóvel. Nem dá vontade de terminar o vídeo, dá vontade de ir embora, né, gente? Mas quero terminar o imóvel, terminar a visita desse imóvel aqui na sala. Vem comigo. Quero te fazer a última pergunta. 70% das pessoas não são inscritas no canal. Por que que você não se inscreve? Deixa aquele like, tá bom, gente? Se você gostou, é claro. Se não gostou, tudo bem, não tem problema, tá bom? Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Quero te agradecer de coração. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues, seu corretor da praia. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.